Cara, que foda, velho. Sério. Sério, que pica, mano. Nossa, velho, por que que eu tô gostando do jogo assim? Eu sempre odiei gente, velho. Cara, se fosse eu de um mês atrás, eu ia olhar isso aqui e falar. Que nojo. Eu odeio gente. Ah, caralho. Mano, eu tô todo felizinho. Que miséria, né, velho? Barra dance. Mano, cadê a reboladinha, velho? Ui, toma. Cara. Nossa, que foda, velho. Nossa, deve ser tão difícil pegar essas coisas, mano. Deus do céu.